veloz, Sonic Ouriço. Já foi, já passou por nós, Sonic Ouriço. Sonic é o raio azul, Sonic que vai de norte a sul. Sonic é o mais veloz que há. Lá vem com todo o gás, Sonic Ouriço. Alguém ficou pra trás, Sonic Ouriço. Sonic é o raio azul, Sonic que vai de norte a sul. Sonic é o mais veloz que há, é o mais veloz que há. É sério? Com licença, senhor. Juízo final. Até mesmo o nome tem um toque poético. Não acha, Snively? Muito poético, senhor, mas... Não vai demorar muito, Snively, para vermos essa poesia em ação. O juízo final vai terminar o trabalho que eu comecei durante o golpe antes... Antes daquele ouriço miserável aparecer. Sim, senhor, mas é... Às vezes a minha inteligência surpreende até a mim mesmo. Não concorda, Snively? Ah, sim, senhor, mas... Mas o quê? Os lobos, senhor, eles sabotaram a nave de teste. Eles o quê? Tome, senhor, veja o senhor mesmo. Achei que tínhamos eliminado aqueles animais miseráveis. Coloque a fita de segurança. Droga! Aqueles malditos! Quais foram os danos? Mínimo, senhor. Os engenheiros disseram que pode voltar a funcionar em 100 horas. Então vá já pra lá, Snively, e dê um jeito nisso! Ah, sim, senhor. Nossa, eu queria poder quebrar esse seu nariz algum dia. Ai! Pare de resmungar e encontre logo aqueles lobos! No Nicole, é isso? Ampliando, meu caro Sonic. Informações sobre o Vale Desconhecido são limitadas. Área relativamente inexplorada. Nicole, mostre a lista de Guerreiros da Liberdade do Rei. Essa viagem está ficando muito chata. Está demorando demais se querem saber. Ninguém quer saber, Antoine. Não podemos estabelecer uma rede de Guerreiros da Liberdade sem encontrar os primeiro. Nicole, amplie os grupos de guerreiros localizados no Vale Desconhecido. Lobos Guerreiros da Liberdade. O grupo localizado nesta área é o dos Lobos, Sally. Uma cultura antiga com um notável respeito pela natureza. Após o golpe de Robotnik, eles permaneceram fiéis ao rei. E foram consequentemente expulsos de sua terra. Então onde podemos achá-los, Nicole? A base deles fica a 21.3 quilômetros a sudoeste do Grande Desfiladeiro. Existem 5 caminhos possíveis. Legal, qual é o mais curto? Fala na minha língua. Vai reto, vira para a esquerda e depois para a direita. Eu vou na frente. O que é que você acha, Sally? Acho que devíamos... Ficar todos juntos. Obrigada por perguntar. Puxa, coitados dos vizinhos. Eca, eu sinto o cheiro do Robotnik. Tchauzinho. Esse lugar aqui devia se chamar Vale Horroroso. Sonic! Caramba!
Descendo! Ai, eu não estou gostando nada dessa porta! Dance, pare, pare! O que está acontecendo? O que está acontecendo? Já está tudo bem, Antoine. Sonic, o que foi? Mais um pouquinho e vocês estariam fritos. Ai, ai. Como assim, fritos? Saca só isso. Ah, você está brincando. Aí, por acaso acha que eu estou brincando, é? Nós temos que achar outro caminho. Nicole, mostre um caminho alternativo para a base dos lobos. Existem mais quatro caminhos alternativos, Sally. Mostre o próximo mais curto, sem aqueles raios. Ah, legal. Um beco sem saída. Duas mancadas seguidas, Nicole. Que lugar é esse? Nicole, pode traduzir esses hieroglifos? Processando, Sally. Que tal processar um jeito de tirar a gente daqui? Sonic, tenha paciência, por favor. Ai, tá. Acabou a paciência. Os hieroglifos parecem ser símbolos antigos usados pelos lobos. A inscrição indica que o ambiente em volta carrega uma maldição para todos os intrusos. Mas também indica que... Maldição? Quer dizer que uma maldição vai cair sobre nós? Temos que sair desse lugar horrível. Não, não e não. Ah, não, não, não. Ai, é a maldição, gente. Ai, interessante. Tão pequeno. E é assustador também. E a nossa única saída. Vamos nessa. Vamos, pessoal. Desculpa, Sally. Eu odeio lugares pequenos e apertados. Tenho claustrofobia. Ô, Sally, qual é o problema aí em cima? A Dulce tem medo de lugares pequenos e apertados. Ah, Dulce, que bom que recuperou o juízo. Nós não vamos entrar nesse lugar amaldiçoado. Eu posso voar para outro lado do desfiladeiro e encontrar você lá, Sonic. Não, a gente não sabe aonde isso aqui vai dar. É melhor voltar para North Hall Dance. Tá legal, boa sorte. E leve o mestre da maldição. Todos a bordo, Tony. Última chamada para North Hall. Oh, minha princesa ou minha segurança? Eu sei que vou me arrepender. E eu também sei que é um erro terrível. E eu sei que eu sou um grande idiota. Arrivederci, Tony! Antoine, você tá legal? Cai na real, Sally. Ele nunca esteve legal. Ai, é a maldição! É a maldição! É a terrível maldição caindo sobre nós! Antoine, assim não dá pé! Meu pé? Mas o que tem de errado com meu pé? Ai, fique aqui, Sally. Eu vou na frente. Sonic! Tchauzinho! Espera! Atalho! Isso não é bom! Não é bem um atalho. Eu vou embora. O caminho morreu aqui. Alguma coisa morreu? Onde? Onde? Sonic, de agora em diante, devíamos... Eu já volto, Sally. Ficar juntos. Sabe o que eu acho? Como é que alguém pode saber o que você acha? Nós devíamos ficar juntos. E eu acho que alguém quer que a gente fique nesse túnel. Oh, meu Deus!
sacrebleu! Tem alguém aqui! É a maldição! Eu tô dizendo pra vocês! Estamos perdidos! Estamos perdidos! Antoine! Olá, minha princesa! Mas isso é muito bom, hein? Ai! Por que é que está seguindo a gente, amigo? Você invadiu a nossa terra. Olha aqui, meu amigo lobo, a gente só quer saber como se sai daqui. Pode nos mostrar? É claro, se é isso que vocês querem. Venham. É a terrível maldição. O que foi? Esperem aqui. Cala a boca, Antoine! Ai, Deus! Saudações. Sou Lupe, líder dos Lobos Guerreiros da Liberdade. Guerreiros da Liberdade? A gente não sabia o que ia encontrar. Tínhamos poucas informações sobre os lobos. Robotnik destruiu todos os traços físicos de nossa cultura. Isso é tudo o que restou daquele tempo. Vivíamos de maneira simples e em harmonia com a natureza, plantando o que precisávamos e sem deixar marcas na terra além de pegadas. Depois que o vilão capturou meu pai e robotizou a maior parte dos lobos, alguns escaparam. Apesar das muitas dificuldades, só restam 10 de nós agora. Voltamos para encontrar nossa terra sendo destruída pelas naves de teste. Caramba! Eu já vi o que essa coisa pode fazer! Ela destrói tudo! É por isso que temos que entrar em contato com os outros guerreiros da lista do meu pai. Vamos visitar todos os 5 grupos e estabelecer um tipo de rede para lutar contra o Robotnik. É um bom plano. Posso levar uma mensagem para os outros. Isso é ótimo, Lupe. Agora temos que dar um jeito de acabar com aquela nave. Nós podemos ajudar nessa parte. Já atacamos algumas das bases de Robotnik e recolhemos um bom material. Puxa! Vocês têm uma coleção e tanto aqui. Lupe, isso aqui ainda funciona? Infelizmente, não. Não tem problema, a Sally pode consertar. Ela conserta tudo. Quanto tempo? Não sei dizer, senhor. Não sabe dizer? Como assim não sabe? Estive ali! Senhora, oi? Quando a nave de teste vai voltar a funcionar? A qualquer minuto, senhora. E quanto aos lobos? Os lobos? Senhora, eles desapareceram, foi isso. Não, Snively. Eles só despistaram você. Agora, eu sugiro que use essa sua cabecinha oca e pontuda e encontre-os. Será que eu fui bem claro? Muito, muito claro, senhor. Por aqui. Ativar sensores de calor. Sensores de calor ativados. Ai, a maldição. Ai, gente, eu não vi. Corre, Duane. Vamos! Hora de dançar, Robotnik! Yeah! Guerreiro!
Guerreiros da Liberdade, é isso aí! Legal! Pegamos uma nave de teste. A maldição acabou! O que é isso? Ai! É a maldição! É a maldita maldição! Não! Hora de dar o fora, Sally! É, o plano já era. Esse não é exatamente o resultado que eu esperava. Alguma ideia? É, quem sabe uma giradinha. Me dá uma força, Sally! Sonic, aonde você vai? Pode confiar em mim. Ai, eu odeio quando diz isso. É melhor voltar agora. Isso. A computador, reverter curso. Não. Iniciar ação de evasão agora. É! Legal! Muito bem, Sonic. Essa foi por pouco. Sonic, você foi maravilhoso. Obrigado. Também achei. Hã? Eu não acredito nisso. Está voltando. E vai nos atacar de novo. Nós vamos dar um jeito nessa coisa. Eu ainda não sei como. Mas nós vamos conseguir. Alguém me tira daqui. O sistema de operação foi completamente danificado. Ai. Eu odeio quando isso acontece. Aplicar potência máxima. Anda! Legal, seus idiotas de uma figa. Eu vou acabar com todos vocês, seus idiotas miseráveis. Ai, senhor. Os lobos, Snivelli. Os lobos, sim, senhor, eu estava com eles nas mãos, senhor. Mas é que o ouriço interferiu. O ouriço está com os lobos? Mande a equipe de vigilância agora! Mande a equipe de vigilância agora! Snivelli? Senhor? Já reparou que está cheio de cavernas no alto dos muros e não tem nenhuma perto do chão? Sim, senhor. O que isso quer dizer para você? Quer dizer que os muros são muito altos, senhor. Significa que eles estão camuflando as entradas inferiores atrás deles! Sim, senhor. Na boa! É a maldição! Esquece a maldição! Não existe maldição! Ele está certo. Usamos essa ameaça de maldição para espantar os intrusos. Não tem maldição? Fiu e fiu de novo. Eu sou tão aliviado em ouvir isso. Nicole, alguma sugestão? Dados insuficientes, Ellie. Talvez a nave seja indestrutível, algum metal especial ou... Lupe, os SWAT bots estão no túnel. Atraia eles para as cavernas sem saída. Lupe, espere, eu tenho uma ideia. Traga-os para cá. Trazer os SWAT bots para cá? Confie em mim. Eu odeio quando você diz isso. Esse chouriço barato. Robotnik vai ficar surpreso. Eu fiz o que ele nunca conseguiu. O jogo só acaba quando o ouriço manda, Snivelli. E eu acho que não vai acabar tão cedo assim. Nicole, solte-me. Nada disso. Pode sentar.
Muito bem, Sally. O que você esperava, Sonic? Conseguiu alguma coisa? Não, desde a última vez que você perguntou. Há 5 segundos. Vocês não vão se safar desta. Robotnik vai... Cala a boca, Snively. Ah, meu Deus. Aqui está. Nicole, copiar. Isso vai nos ajudar? Destrua a nave agora mesmo. Hã? Vamos. Ai, eu odeio vocês. Eu odeio! Eu suspeitava que aquilo estava traindo as minhas forças. E isso confirma tudo. Só usei o interruptor de força. Ele está chegando! Como é que é? Anda logo! Por que é que não chegou? Hã? Bem na hora! Ah! Você não me pega! É, não me pega! É isso aí! Segura essa! Obrigado. Boas novas. Os outros guerreiros da liberdade estão vindo nos encontrar. Quanto mais cedo, melhor. Um por todos e todos por um. Guerreiros da liberdade para sempre. Meu pai ficaria muito orgulhoso de saber que estamos juntos para a nossa missão mais importante. Destruir o projeto Juízo Final e derrotar Robotnik. Da liberdade! A liberdade! Lá vem com todo o gás, Sonic ou isso? Alguém ficou pra trás, Sonic ou isso? Sonic é o raio azul, Sonic que vai de norte a sul, Sonic.